E se eu te falar que essa pizza é de liquidificador e super simples de fazer? Mistura 2 ovos, 1 xícara de óleo, 2 xícaras de leite, 1/4 de xícara de queijo parmesão, 1 colher de sal, 2 xícaras de farinha de trigo, por fim o fermento. Despeja numa assadeira e já pode colocar o recheio por cima. Vai na inspiração aqui na escolha dos ingredientes. O importante é finalizar com presunto Seara e aquele orégano para o sabor ficar no ponto. 35 minutos no forno pré-aquecido e a sua pizza tá pronta. E eu tenho quase certeza que você conseguiu sentir o cheiro daí.